Porque quem faz pra gente é o cara de Belém, ele tá sem o equipamento, sem o material. Agora sim, Magnólia versus Crescimento, valendo pelo Geo Futsal categoria. Infanto, outro gol. Recorde aqui no ginásio do Bom Menino, golaço do camisa 11 do Crescimento. E é isso aí, a partida promete outra chuva de gols. Vamos aguardar a relação. Aí ficou camisa 7, o Bacelar. Vamos nos acostumando aos poucos com a garotada das equipes. Rodada com muitos gols, média de 5 gols. Precisamente aqui no ginásio, que já teve feminino, agora o segundo jogo de hoje do masculino. Já estamos nos gels do infantil, categoria infanto. Crescimento jogando de preto e a equipe do Magnólia, Instituto Magnólia, jogando aí nas cores vermelho e preto. Vamos ficar ligados para não perder esses gols. Garotada com muita potência, batendo muito forte. A gente tem que estar ligadinho, não pode piscar aqui que a gente perde o gol. Bola com o Guilherme. Olha aí, ó. É o Guilherme. Guilherme, camisa 2. Para você que está chegando na transmissão, seja bem-vindo. Aproveite e deixa o like e compartilha esse vídeo. Olha aí, ó, bola lá do outro lado de São Luís. A bola foi lá para Praia Grande. Daqui do Bom Menino, chutaço. Lá para Praia Grande. Com certeza a bola foi para lá. Vamos pro jogo. 1-0 para a equipe do Crescimento. Vamos atualizar nossa legenda. A 0, o jogo começa fervendo exatamente 11 horas da manhã. Já se passaram 2h30. Cobrança para a equipe do Magnólia. Ainda não tivemos acesso à relação da garotada do Magnólia. E para facilitar nossa vida aqui, a equipe do Crescimento já veio com todo mundo definido aí seu nome na camisa. Isso facilita bastante para as transmissões. Olha o Guilherme, recuperou para a equipe do Magnólia. Habilidoso, camisa 6, camisa 5. Outra equipe enorme, a equipe em estatura, a equipe do Crescimento. Atletas com média de 1,80 m. Faz uma defesa zona bem compactada, fica complicado para a equipe que joga contra eles. Jogada de fundo bola. O goleiro lá do Crescimento é o Fabrício, camisa 1. Autorizado. Tiro de canto, bola rasteirinha. Saiu fraquinha e o Fabrício estava nela. Bola na frente pro Bacê. Olha o gol! Bacelos. Aliás, Bacelar é o nome dele. Camisa 7, guardou o segundo gol para a equipe do Crescimento. 2-0 Crescimento. Dando uma pressão de início de primeiro tempo, exatamente 4 minutos jogados, 4h35. 2-0, Crescimento. Olha essa batida forte, pegou bem na bola, estava bem colocado o Fabrício. Tiro de canto, Magnólia.
Bola rasteirinha, bola passou por todos. Lateral, Crescimento. 2-0, Crescimento. É o Gels Futsal Infanto. Galera com toda a energia e mostrando aí seu futsal para o Maranhão e para o mundo. Pressiona, teve que realmente dar de graça de lateral para a equipe do Crescimento. Já estava todo em cima na pressão da saída de bola. Outro chutão. Galera comendo muito feijão e com muita força na perna, hein? Bola do Fabrício, bola com o Fabrício, cobrança com o Fabrício. Vem chegando conosco aqui, Inácio Parque, bom menino, Inácio Central, Gels 2022. Batida, cobrança de bola perigosa, arriscou só um na barreira a equipe do Magnólia. Situação perigosa, essa bola vai direto no gol. Bateu direto, ficou na defesa, tava por lá, Luiz, olha aí ó, 3-0, mais um para ele, mais um pro Magnólia, pro Crescimento, 3-0. Tempo solicitado, Magnólia. Magnólia tomando sufoco, 3-0 para a equipe do Crescimento, aos exatos 6 minutos e 40 da etapa inicial, primeiro tempo. Começo, Guilhermo na bola, ataque, batida em cima da defesa, lateral, Crescimento. Torcida em peso aqui, os alunos da escola Crescimento acompanham atentamente essa partida. Magnólia já mexeu, colocou o número 9 em quadra. Vamos ver se ele resolve, vamos ver se ele ajuda aí a equipe a abrir o placar. Falta! Falta do Fred. Falta do Fred. Cobrança. Pode bater direto se quiser a equipe do Magnólia. Instituto Magnólia. Cobrança camisa 5, não temos a relação do Instituto, bateu em cima da barreira, recuperou o Bacelar, recuperou o Bacelar, quase amplia para a equipe no Crescimento em 4-0, por enquanto 3-0, passados 9-16. De letra, sai ali errado, outra bola saída errada. Bola de graça pro Crescimento, Fabrício sai do gol. Trabalhou de primeira, bola na área, de cabeça afasta a zaga. No Magnólia, recuperação e passe errado também do Guilherme. Fez um dois, tabelou, Fabrício estava esperto no lance.
protegeu, segurou a passagem do Guilherme. Passe errado. Tá nervoso a equipe. Tá nervosa a equipe do Magnólia. Não é esse futsal que a gente costuma ver das equipes do Instituto Magnólia. Bola com o Fabrício, vai arriscar de longe, bola muito fora, bola torta, saiu de, pegou mal demais na bola. O Fabrício. Passou pelo primeiro, puxou pro meio, serviu a passagem. Magnólia no ataque, furou, para, passou embaixo da perna, bola lateral. Sangue novo no crescimento. Enquadra o Bruno, camisa 4. Saída errada, recuperou, passe errado, recuperou também a bola, camisa 11, vai pro X1, conseguiu passar pelo fundo, só protegeu, camisa 4, Bruno, outro tempo solicitado, dessa vez, para o crescimento. Aos 12h33 do primeiro tempo, 3-0, é isso mesmo, placar atualizado. Cobrança do crescimento. Ajeitou, virou. Tentou um 2, saiu do gol o Fabrício. Bola com... camisa, olha o gol, quase o gol, quase Fred, deixo dele. É o grandalhão Fred, ali dava pra jogar vôlei, dava pra jogar basquete, tá mostrando habilidade no futsal, Fred. Camisa 10. Olha a tabelinha. Camisa 11 também renovado, o sangue novo da equipe do crescimento, camisa 11 é o Anthony. Ali por cima não passa nada, a equipe com a estatura de 1,80m, camisa 10 acho que não é Fred, acho que é Fábio, vamos esperar ele virar ali a camisa, é o Fábio. É exatamente, Fábio, camisa 10 da equipe do crescimento, fica aí a correção. As escolas particulares mostrando seu potencial esportivo, como sempre foi e como sempre será, um investimento no esporte colhe esses frutos aí. Fica a dica para a escola que ainda não está trabalhando com esporte, oferecer aos seus alunos mais uma opção, né, de interação, de superação dentro de uma partida oficial e da visibilidade da sua instituição para com a sociedade. Na cobrança,
Bola em cima. Em cima da barreira do próprio atleta do Magnólia. Tava no lance o professor. É isso aí, esporte é dever de todos e direito do Estado e incentivado pela iniciativa privada. Camisa 4 é o Bruno, da equipe do Crescimento, Fabrício fala do gol, vai arriscar. De canhota, saiu no tiro no cantinho direito do gol do Instituto Magnólia. Realmente, com dificuldade a equipe do Magnólia com essa saída de bola. Olha aí, ó. Olha o gol! De bobeira, saída errada. E atrapalhada, tava lá o Dias, camisa 18, para conferir e ampliar. Crescimento 4-0. 4-0, mais um gol, vai manter a média dos 5 gols nessa rodada de hoje. Chuva de gols aqui no ginásio central do Parque do Menino. Tivemos partida com 8 gols. E outra partida também com 9 gols, aí no feminino. Aqui falta só mais um, vamos torcer para a equipe do Magnólia deixar também o dele. Se quiser também deixar 2 gols para animar mais a partida, fique à vontade aí, meninos do Magnólia, bem treinados. Um colégio com tradição no futsal. Uma escola, né, com tradição no futsal. E essa aí é a torcida do Crescimento, alguns dos meninos do Maple B, que venceram a partida anterior. Olha o Anthony, passou do primeiro passe errado do Bruno. Olha o primeiro, quase sai do zero a equipe do Magnólia. Dava para ter guardado um gol já a equipe do Magnólia. De cabeça, subiu muito. E o goleiro, olha aí, ó. Riscou! E defesaça. Bola venenosa, bola perigosa. A chutada aí do Fabrício. Aí para você ver a diferença de hoje, essa geração com esses goleiros habilidosos. E goleiros também com fome e sede de gol. Olha o Fabrício, bola muito forte. No ataque, a equipe do Magnólia chegou perigosa. Tá com um cheirinho de gol. Esses ataques.